Hoje começa o US Open, o último Grand Slam do ano. A expectativa é alta, já que a brasileira Bia Haddad Maia vem fazendo uma grande temporada e ela estreia hoje no torneio. Vamos saber mais sobre esse jogo, as expectativas, conversando com o Sérgio Patrick. Está lá em Nova York e vai trazer para a gente os destaques de hoje por lá. Oi, Patrick, bom dia. Carol, tudo bem? Bom dia para você, bom dia a todos. A gente já está aqui no lugar da ação, onde tudo vai acontecer. Vem atrás de mim as principais quadras do complexo e a Bia Haddad Maia joga numa delas, né? Joga na Louis Armstrong, que é a segunda maior quadra aqui do complexo do US Open em Nova York. Esse momento que você está vendo é das pessoas que chegam para trabalhar, porque o público só daqui a algumas horas, né? Final da manhã, a gente está uma hora atrás em relação ao horário de Brasília, final da manhã é que os torcedores começam a chegar. E a gente vai ter a primeira rodada. O jogo da Bia é o segundo dessa quadra Louis Armstrong. Ela vai enfrentar a Sloane Stephens dos Estados Unidos, que já foi campeã aqui do US Open, mas nos últimos anos a Bia tem tido melhores resultados do que a Sloane Stephens e tem até no retrospecto uma vitória em Acapulco, no único jogo das duas no circuito da WTA. Então existe uma expectativa muito grande para essa estreia, para que a Bia possa retomar essa temporada. Vocês estão ouvindo aí, está passando avião? Aqui em Nova York tem avião atrapalhando o tenista que saca, o aeroporto LaGuardia fica do lado das quadras, né? A gente tem também linha de metrô, uma região bastante agitada que fica aqui no Queens, que é uma das grandes regiões, das cinco grandes regiões de Nova York. Desde 1978 o torneio é disputado aqui, e falando das mulheres, né? Falando da Bia e do torneio feminino, essa edição comemora 50 anos de pagamento igual para homens e mulheres, que foi uma conquista que começou aqui no US Open com a Billie Jean King, que é um dos grandes nomes do tênis americano e mundial, inclusive dá nome a esse complexo aqui, onde a gente vai ter os grandes jogos do US Open na sequência, a partir do final da manhã de hoje e por duas semanas aqui em Nova York. Na chave masculina tem um brasileiro também, o Felipe Meligeni, que é sobrinho do Fernando Meligeni, que foi semifinalista de Roland Garros, que foi um dos 25 melhores tenistas do mundo nos anos 90. O Felipe conseguiu ganhar 3 jogos no qualificatório e com isso avançou para a chave principal, vai jogar amanhã contra James Duckworth da Austrália. Então muita expectativa pela participação brasileira, que também vai ter vários jogadores em duplas, e aí mais para o meio e para o fim da semana, começando a participação aqui no US Open. Hoje, todo mundo ligado no jogo da Bia Haddad Maia, que é uma das tenistas que chamam a atenção nesse torneio feminino. Não está entre as favoritas, mas sem dúvida pode ir longe. Foi semifinalista em Roland Garros, vinha bem em Wimbledon até sofrer uma lesão. E nos últimos torneios disputados aqui no verão dos Estados Unidos, ela teve participações ainda com resultados que não foram muito bons, mas é um retorno, né, depois de 2 meses fora das quadras. Então, toda a expectativa é realmente para que ela possa voltar a jogar o seu melhor tênis aqui no US Open, quem sabe retomar o melhor ranking da carreira de junho, né, quando ela foi a 10ª colocada no ranking mundial, com aquela semifinal de Roland Garros, e ela que tem na carreira também vitórias sobre grandes tenistas, como a atual número 1 do mundo, Iga Świątek, da Polônia, e também Ons Jabeur, da Tunísia, que foi finalista em Wimbledon e é uma das melhores jogadoras do circuito mundial, Carol. Sérgio Patrick vai acompanhar tudo, trazer informação para a gente aqui na nossa programação. Avião não atrapalha Patrick e não vai atrapalhar, com certeza, Bia Haddad. Nossa torcida aqui para o Brasil no US Open. Obrigada, Patrick. Até já.